situação aqui, ó. Problema principal. Bomba d'água, ó lá, a folga que ela tá, ó. Quebrou o rotor e tá até vazando água. Vamos ver se dá pra pegar ali na câmera. Mas olha lá o sinal de vazamento de água que tinha, tá vendo? Tá bomba d'água estourada, vazando água. É aqui, ó, o cavalete de água. Observe o tanto de aditivo que ele tá vazando aqui, ó. Aqui, todo empoçado aqui. Chega a tá seco já. Isso é um aditivo velho, tá vendo? Tem poçando aqui, ó, bem pouco, mas tá vazando. O sinal na mangueira ali, ó. Era bom a gente remover, aproveitar a mão de obra, avaliar isso aqui também. Bomba d'água, cavalete e correia dentada, tá? O tensor dela tá bem ruim. Aqui, ó. No vídeo não vai ser possível ver, mas tá com o rolamento bem ruim, tá? Aí eu vou fazer o orçamento, ver o que vai gastar, beleza?